Meu nome é Linduarte Marques Teixeira, nasci em 10 de outubro de 45. Meus pais, Pedro Marques Teixeira, conhecido por Pedro Mezinda. Minha mãe, Firma Maria Ferreira. Nasci no sítio Coati, município de Arapiraca. Morava, tinha 4 moradores, era meu pai e mais 3. Dionísio, Antônio Bio e Egídio. As casas não eram vizinhas, não, era negócio de 100 a 150 metros de uma casa para outra. E eles eram os proprietários daqueles terrenos, assim, em torno de 4 a 5 quilômetros, pertencia só a esses 4 homens. Eles plantavam, trabalhavam, e os trabalhadores saíam daqui da Massaranduba ou da Mangabeira, que eles iam trabalhar, principalmente a meu pai. E eu. Quando a minha casa era de taipa, casa grande, mas de taipa, de barro. Aí não tinha água, não tinha energia, não tinha fogão, era fogão de lenha, depois fogão de carvão. E a energia era os candeeiros. Quando era noite, noite de lua, a gente saía todo mundo para o terreiro e ficava sentado, botava uma esteira. E ficava dividindo o espaço com o gado ali ao redor e a gente ali no meio. A minha mãe contava história, minha irmã, meu pai comprava uns folhetos, minha irmã ficava lendo para a gente para matar o tempo, né? E quando eram as 9 horas, a gente ia dormir, todo mundo no escuro. Na casa tinha um alpendre, chamava peituri, não um negócio desse. E na frente tinha um banco grande. Como se fosse uma linha com os pés, ali sentava 8, 10 pessoas naquele banco, a palestra. E quando chegou o meu tempo de escola, eu ia para Mangabeira, a escola. Era 5 quilômetros. Eu ia a pé, eu e meu irmão, íamos a pé, e a estrada era uma vereda. Nem passava carro, só passava animal. Buraco e pedra, a gente ia até e voltava. Chegava lá umas 7, 8 horas, chegava em casa de volta uma hora da tarde. Isso muitas das vezes sem lanche. A gente chegava sem lanche. Aí quando a gente comia de tarde, a gente ia fazer uma coisa, lutar com gado. Meu pai criava gado, a gente ia cuidar de gado. Aí passei nessa escola uns 2 anos. Depois eu fui para o sítio Serra da Mangabeira, que era mais perto. Uma escola lá que era mais perto, era 2 quilômetros e meio. Aí ia para a escola. E daí continuou a nossa vida quando a água, a gente ia pegar água na Cacimba Doce. Quando chegava, aqui tinha um barreiro, que eu chamo de barragem, lá era um barreiro, a gente chamava de tanque. No inverno ele enchia, mas era pouco. No verão acabava a água, a gente ia para Cacimba Doce buscar água, uma carroça de burro. Costume é pegar água na Cacimba Doce, quando na Cacimba Velha, que era uma água melhor, mas na Cacimba Velha, quando você chegava lá, era aquele filho de junco, esperando. Era minando, enchia seu pote e ia embora, e os outros ficando. A Cacimba Doce fica aqui perto do Carrasco, a Cacimba Velha fica perto do Carrasco. E a Cacimba Doce fica lá perto da Baixa do Capim. Dona Hilda, só me lembro dessa. E outra na Serra da Ferreira era Rosita. Essa Rosita foi enfermeira do Dr. Geraldo Cajueiro. E uma dessas duas professoras. Na Serra da Mangueira era a Dona Rosita. E depois eu conheci ela sendo enfermeira do Dr. Geraldo Cajueiro. Não sei nem se é viva ainda. Palmatória tinha. E a gente pergunta, se fizesse pergunta para responder, você entrava no bolo. Tinha castigo, a gente ficava de castigo, joelho, botavam de joelho, qualquer reação que fizesse. E lanche, quase a gente não levava. Levava um dinheirinho para comprar uma bala, duas, tinha uns confeitinhos de açúcar, e umas bolachinhas a gente levava. Muitas das vezes nem levava dinheiro para lanche. E a gente levava, era comprando uns confeitos, lá tinha uma bodega, como se fosse chamava de barracão. E a gente lá comprava. A bodega era do proprietário da. Era uma carreira de casa, acho que era do proprietário, não era de prefeito nem nada, não era grupo nem nada, era uma sala, era uma escola. Mas naquela época, eu já com
Em primeiro conhecimento, já com meus 7, 8 anos, a gente ia para feira, ia mais meu pai. Ele ia de mês em mês. Aí comprava. Era fardo de charque. O fardo me parece que era com 30 ou 40 quilos. Era numa estopa, aquele fardo. Bacalhau era nas barricas. Era barrica de bacalhau. Chama o bacalhau da Noruega. Era um dos melhores. Né? E ele comprava muitos fardos de boi. Aqui botava com a charque, botava no feijão. Era bom que era danado. Os trabalhadores iam para lá, 10, 12 trabalhadores, meu dia comia e era muito bom aquela comida. Brincadeira era jogo de castanha, jogando castanha. A gente juntava muito castanha, na época tinha muito cajueiro, juntava muito castanha. Aí ia jogar mal os outros, apostava aquelas castanhas jogando. Né? Jogava, fazia uma carreira de castanha assim e ficava jogando. Quem que derrubasse era dono. Ou então um negócio de um buraco jogando e batendo assim, quando caía no buraco a gente pegava, apostava aquele monte de castanha. Os meninos apostavam. Ali era castanha, farinha de castanha, era brincadeira. Tinha também uns carros. Quando eu vim morar na Massaranduba, quando eu deixei o Quati, eu acho que eu tinha uns 12 anos. Vim morar aqui. Aí tinha uns carros. Nem uns caminhões sem gabine. Aí fazia aqueles carros, aí juntava uma turma de menino e levava ali pro bar, pra uma ladeira. Aí botava em cima da ladeira. Quando ele descia, montava todo mundo, os carros saíam. Uma vez o carro entrou de madeira, de mata-dente, e foi menino relado, e quebrou o braço. Aí carregava aquele carro, uns 500 metros, subindo na ladeira. Aí depois já estava todo mundo, e era muito, era 8, 10 meninos. Empurrava o carro, lavava o carro, mas tem um motorista, né? Era um negócio danado, mas era bom. Desse só tinha um, desse que brincava comigo. Agora, meu irmão de outra. Eu tinha mais 3 irmãos homens, e 3 mulheres de outra família, né? Era Antônio, Manuel e José. Morreram todos já. Meu pai teve 3 famílias. Ele casou a primeira vez com uma moça aqui da Massaranduba, que ele morava aqui. Quem fez o teste do casamento dele foi minha mãe. Minha mãe fez o teste do casamento dele, ela morava no Quati. A mulher dele morreu, ele casou com a minha mãe. Quando a mulher dele morreu, ele tinha 6 filhos. Aí o mais velho tinha 12 anos. Aí ele casou com a minha mãe, minha mãe criou eles, e eles consideravam a minha mãe como mãe. Aí, da segunda mulher, que era minha mãe, ele só teve 3 filhos. Dois homens, eu e outro, e uma moça. Aí, quando a minha mãe morreu, ele casou com outra. Teve só uma filha. Aí a gente ia chegar lá umas 7 horas da noite. Tinha um restaurante lá que a gente tomava sopa de carne gostosa. Eu ia de bicicleta com mais 2 ou 3 colegas. A gente deixava a bicicleta ou no posto de Alonso, que o Alonso tem um posto, ela se abriu, posto de gasolina, ou na Dona Orelha, que tem outro posto. Fica quase em frente aos dependentes, ficava ali. E a gente ficava lá, que a Praça Marco da Firma, era uma festa toda noite. Aquelas moças circulando na praça, tudo bem vestido, não existia, moça não vestia calça comprida naquele tempo. Era tudo bem vestido, de braço, e rodar na praça. Os homens ficavam ali no banco sentados, tinha um rolete, era uma maravilha naquele tempo, eu acho melhor que hoje. E aí sempre eu ia era quando eu tinha meus 17, 18 anos, 19, eu ficava nessa, né? Depois botaram o bar do Zé Bambinha na praça, era a primeira nave, vinha a casa do Zé de Sá. Aí o bar era um negócio muito bonito, foi onde eu tomei, bebi muito, Cuba Libra. Era o Romontilho. Era o limão e a coca, que é uma Cuba Libra, né? Limão. Tinha o pastoreiro Zé de Sá, ali na praça, que era muito bonito, muito animado. E a minha infância foi assim. Aí eu ia para a cidade, quando eram 11 horas, eu voltava. Eu já morava aqui, voltava para casa. Atendi publicidade, que era do Zé de Sá. Estava ali o microfone na praça. Falando tudo mais, depois botaram a rádio lá no bairro Pernambucano, eu esqueci até o nome. E o Zé de Sá era um dos locutores. O Zé de Sá fazia o pastoreiro,
E às vezes tinha um programa à noite lá, aquelas antigas, música antiga que o pessoal. Um programa de calor que o pessoal tocava. Ah, era Nelson Gonçalves, era Nelson Gonçalves, era Calbi Peixoto, era Rolando Dias, era esse tipo de música. Assistia também, gostava muito de assistir, não tinha um filme. Matinê à tarde, às vezes ia matinal, matinê e soaré, né? Tinha de manhã, principalmente no domingo. Tinha de manhã, tinha à tarde e tinha à noite, na série. Só aqueles filmes de bang-bang, aquelas coisas. O Dinho, naquele tempo, foi o seguinte, ainda era dono do cinema, ele passava o pessoal lá assistindo o filme e ele fiscalizando ele e a mulher, se tivesse casado namorado, ele mandava se retirar. Se tivesse namorado lá abraçado, ele mandava retirar. Aí eu conheci, vou começar agora a história. Até meus 19 anos, foi bom, minha vida foi muito boa. Era guerreiro, eu assistia guerreiro aqui na cidade. Aqui na cidade não, aqui no Sítio. Esse pessoal vinha da Banho de Maceió, de Rio Largo, naquele tempo, né? Aquele pessoal guerreiro, eles se alojavam nas casas, nos galpões de fumo dos proprietários, e à noite eles iam cantar na casa de um. Hoje, por exemplo, cantava aqui, amanhã já cantava ali. Cada proprietário contratava ele, não cobrava nada de ninguém. Aí era uma festa, toda noite tinha guerreiro. Daqui para chegar no canão, todo canto tinha guerreiro, né? A gente ia pro guerreiro. E era uma das diversões muito boas. Quando não era isso, era a cidade, né? Era a diversão da gente. Agora, a minha vida foi muito boa. Agora, depois que a minha mãe morreu, aí o negócio virou. Muito, foi muito pra mim. Porque eu era o seguinte, eu estava estudando. Quando eu tinha, parece que 14 para 15 anos, eu estava na serra estudando. A professora disse que não tinha mais condições de ensinar, a gente tinha que procurar um estudo mais relevante. E eu no segundo ano primário. Então eu não sei ler. Aí disse que tinha. Aí saíram os colegas. Então o Coronel Pedro foi para a rua. O Zé Geraldo Neto foi estudar na rua também, no Instituto São Luís, que era o colégio da elite, era o Instituto. Depois de um bom conselho. Aí eles foram estudar na rua. Aí disse, meu pai, eu morando aqui, vamos comprar uma Vespa, foi no tempo da Vespa, não sei se alcançou a Vespa. Era uma espécie de uma moto, né? Chamava Vespa. Eu tinha, parece que, 5 ou 6 vacas, que meu pai criava gado e eu cuidava do gado, junto com algumas pessoas. E vamos comprar uma Vespa para eu estudar na cidade. Que aqui era só mata aqui para a rua, né? Aí de bicicleta fazia mesmo. E era cansativo. Aí ele disse, não, filho meu, tem que se criar na roça. E Nadia, que era meu vizinho lá de Quatia, comprou uma casa na rua, todo mundo não tem essa casa. Botou o José, que é o coronel Pedro, que é o nome dele é José, para estudar. O Zé Feliciano, pai do Zé Jerônimo, que era médico, já morreu. Comprou outra lá para trás da feira, botou o Jerônimo e eu fiquei aqui. Aí o resultado, fui para a roça. Todo ano eu vendia uma vaca ou duas, eu estava na roça. Quando era no final do ano, o dinheiro que eu arranjava, gastava na farra, farrista. Aí o dinheiro que eu arranjava no inverno, gastava no verão, farrando, bebendo, na farra. Aí não era de beber cachaça direto, não, eu gostava de farra. Farra, manchei o dia com farra com os amigos. Eu, de menor, manchei o dia com os amigos farrando. Voltava para a roça de novo. Aí quando minha mãe morreu, aí pronto. Meu irmão casou, ele já estava se prevenindo, já era noivo, casou. Minha irmã já tinha casado, eu fiquei sozinho na casa. Aí fiquei sem dinheiro, sem nada. Sem dinheiro, sem profissão, sem nada. Aí fui morar na casa da minha irmã, lá na cidade. Me deram apoio, que ela foi quem me levou. Eu tinha casa, comida, tinha roupa, eu tinha tudo, mas não tinha dinheiro. Eu tinha tudo, mas não tinha dinheiro. Aí, restado. Fiquei uns meses. Aí veio o irmão de Maceió, que era soldado de polícia, e ele começou a vida dele. Quando ele chegava do quartel, no dia,
tirava farda e passava a noite tirando metralha com carroça de burro. Aí depois ele comprou o caminhão velho. Aí foi quando ele chegou, quem me levou pra lá. Aí foi quando foi a minha primeira profissão, ajudante de caminhão. Eu ia pra Barreira, mas ele não é um motorista. Quando era 7 horas da manhã, 8 horas da manhã, eu tava descarregando barro. Sujo de barro, molhado de suor. Foi quando chegava no pronto-socorro, ali vizinho pronto-socorro, onde hoje é a escola de ciência médica, o Cezão, chegava aquele rapaz da minha idade, um negócio de 20 anos, tudo de branco. Aquilo, para mim, era só filho de barão. Nunca me passou pela cabeça que meu filho ia passar por ali também. Foi onde ele formou, foi na escola de ciência médica. E eu trabalhando ali, aí aprendi a dirigir. Aprendi a dirigir, aí meu cunhado sai daqui e vai para Maceió, porque eu morava aqui. Aí eu fui, ele botou uma banca no mercado e fui trabalhar com ele. Depois ele comprou um táxi. Aí ele trabalhava de dia e eu trabalhava de noite. Carro bom, 5 que eram os melhores carros que eu conhecia. Mas inabilitado, eu não tinha habilitação. Fui aí, nesse tempo eu vim de Maceió para cá. Meu irmão morando perto da minha namorada, eu conheci, hein? Aí conheci a namorada, lá vai e tal. E começamos a namorar escondido. Aí depois eu voltei e vim morar aqui em Arapiraca. Fiquei morando na casa do meu irmão. Aí namorando com a minha mulher, fui falar com o velho, o pai dela, para namorar em casa. Ele permitiu. O nome dela é Ranusa Clarino Marques. E o nome do pai dela era Clarino José da Silva. Mas aí é o seguinte, eu fiquei trabalhando com meu irmão, que tinha uma caminhonete, e carregava a calda, tinha um armazém de calda, de Coruripe, ali, Coruripe, aqui perto de Palmeiras. E o que eu ganhava, gastava, final de semana, na farra, bebendo nos bares, tudo. Daí o velho se irmão não quis mais o casamento, era pra acabar. Aí ficou naquele negócio, pra acabar. Eu passei 5 anos namorando ainda. 5 anos namorando, aí ele botou pra acabar. Ela era professora, antes de terminar o ginásio pedagógico, ela era professora no município ali no Lima. Aí ele ia levar ela e ficava na praça, né? Fiscalizando. Tinha a Telasa, que era o negócio de telefone, e tinha o Salatiel, que era quem era o chefe, ficava lá. Aí eu chegava na Telasa e ficava ligando para ela lá da Telasa e ela no colégio. E ela dizia, ah, meu pai está passando aqui na frente, eu conversando com ela. Ela já estava ciente, quando eu ligava, a diretora já chamava ela, já era amiga da diretora, enquanto eu ficava no telefone com ela. O Salatiel era o chefe, ele era meu amigo, isso era à noite. Ele estava lá na Telasa, era uma central telefônica, né? Ficava ali ao lado da prefeitura, velho. E ele era o chefe, e eu ia para lá, ele ligava e eu ficava conversando com ela. O velho carregou ela para Aracaju, desapareceu. Ela não sabia. Quando passou 30 dias, ele trouxe. Ela chegou num dia, quando foi com 2, 3 dias, carreguei ela. Foi assim. A gente já estava com uns 4, 5 anos namorado. Ele tinha permitido, depois não quis, eu não frequentava a casa dele, ele não queria, a gente só se encontrava escondido. Só se encontrava escondido. Às vezes ela ia para o colégio, de manhã, e eu roubava ela, botava na caminhonete do meu irmão e a gente saía pela rua, se escondido, namorando. Ele não tem problema não. Aí, quando ele trouxe ela, aí eu combinei com ela, aí carreguei um dia, no dia 29 de junho de 70, eu carreguei ela. Casei no dia 4 de julho de 70. Eu carrei do Cine Trianon. Tinha matinê, ela foi para matinê com a irmã, eu já combinado. Quando ela chegou no cinema, eu já estava com a caminhonete nova, meu irmão, uma Ford. Aí encostei na frente do cinema. Quando encostei, que peguei ela, botei no carro e rodei, a irmã dela puxou. Ela desceu. Aí eu voltei novamente, peguei ela, botei no carro novamente, ela. Quando a irmã puxava, ela descia. Aí tinha um sobrinho meu que já sabia que ia buscá-la. Aí foi que ele chegou,
Quando botou, foi ele que já abriu a porta, ela entrou no carro e ficou na porta. Foi que eu puxei o carro. Ele começou até um livro. Eu comecei a dizer, foi, ele diz assim, no dia 29 de Santo Meio de São João, como no Cilindro Duarte, com muita disposição, carregou Dona Ranula para a casa do seu irmão. Ele fez assim, mas depois não esqueci. Aí foi quando eu carreguei ela, botei na casa do meu irmão, agora sem nada. Sem nada, não tinha nada. Nem tinha nada, nem tem dinheiro. Olha os móveis da minha casa. Uma mesa com quatro cadeiras, essa mesa de cera, essa mesa pequena, tinha essa mesa de barro. Uma cama só. O fogão de lenha. Não tinha mais nada. Casa alugada. A casa morava na Rua Duque. Não tinha 3 metros, não, de frente. Tinha até um poste, né? Hoje tem um poste na frente. Alugada. Aí, resultado. Sem emprego. Inabilitado. Eu não tinha, eu dirigia, mas não tinha habilitação. E sem emprego. Ela era professora do município. Aí ela já pagava aluguel da casa. Ela pagava aluguel da casa. Aí vai meu pai, compra um jeito. Aí eu vim trabalhar, aí o resultado. Eu vinha com ela aqui de manhã, passava o dia, tomava café e almoçava. À noite, eu ia para casa, mas ela tomava café na casa do pai dela e de noite ia para o Urbulino. Quando era 10 horas, ela ia para casa. Aí ela arranjou, fez o concurso do Estado. Aí passou. Nessa época eu me lembro que ela era 45 mil reais e passou a ganhar 90. Eu disse, olha, 45 mil e 45 seu. Aí eu fiquei nessa vida. Na praça, prestando um pedacinho de fumo, no final de semana na praça. Aí foram ampliando os carros de praça, né? Aí chegou aqueles aéreos, aquele juviniano, mas botou uma frota e todo mundo estava frota, aí ninguém, o jeito que o pessoal dispensava. Semana era batizado e casamento, a gente não parava não. Já tinha contrato. Casamento e batizado todo mundo fazia de carro de praça. Era casamento, era batizado, já, olha, tal dia pegou o casamento, a gente ia para a festa e cobrava, é tanto. Se quiser, se o cabo permitisse, a gente passava. Ficava lá depois da festa, era que vinha embora. Sempre tinha festa, né? Batizado e casamento sempre tinha festa. Depois das festas a gente vinha embora. Com fretante. Eles iam e só voltavam com o carro. Acho que corria mais dinheiro, porque eles pagavam bem. Não, o jipe era desse jipe antigo. Porque tem uns mais modernos, acho que nem tem mais. Tem uns mais modernos agora, com aquele rodão. O outro era desse jipe mais velho, normal. Era o jipe. E era na loja também. Ah, me lembro do Juviniano. Depois foi que chegou aquela loja. E o Juviniano, primeiro que vendia carro era o Juviniano. Aí depois chegou aquela, onde é, depois da placada de onde era, parece que era, não lembro mais o nome. E hoje já mudou até de nome, que era da Chevrolet, que era do Maria Amaral. Uma loja, a primeira loja chegou. Aí tinha, era essa loja. Eu só fiquei com freguesia, negócio carregando queijo, tá? Da capivara para cá, esses tipos. Aí o negócio fracassou. Aí eu passei o rio pro meu pai e fui trabalhar de empregado com um aero. Aero Wheeler, né? O nome do meu patrão era Hernandes. Ele tinha um bazar na Rua do Comércio, que hoje é Praça Mané André, mas era o nome era Rua do Comércio. Onde é o comércio hoje, Praça Mané André? Não tinha caçadão também. Aí ele comprou um aero, aí eu fiquei. A minha praça era descendo como que vai para cá do deputado Nézinho, naquela rua que vai para o Cruzeiro. Bem em frente, esse monte. Minha praça era ali. Aí eu fiquei ali trabalhando, empregado. Aí parei de trabalhar aqui na roça, não estava dando resultado. Aí resultado, quando foi um certo dia, eu morando ainda na Rua Duque, aí quando foi umas 7 horas da noite, antes de eu tomar café, umas 6 horas. Passando ali no posto Zé Pivete, tinha uma oficina mecânica. Aí o carro tinha tricado um pouquinho numa coluna assim. Aí eu disse, vamos dar um pino de solda. O carro era quase novo. Aí eu deixei o carro lá. Eu disse, eu vou tomar café e volto para não perder tempo. Quando eu volto, o carro está incendiado. Queimou tudo.
estava quando estava soldando, começou a pegar fogo no forro. Traz água, aí tinha um balde de gasolina jogada, estava só esqueleto. A metade da oficina também queimada, esqueleto. Era ali perto do Zé Pivete. E onde é o posto do Zé Pivete? Subindo na rua daquela. No posto do Zé Pivete lá embaixo. Era subindo para chegar na rua 16. Aí restaram. Aí queimou o carro do rapaz. O dono da oficina não tinha que pagar. E quem perdeu foi o rapaz. Aí resultado, ele comprou outro carro e eu fiquei na praça. Quando foi mais ou menos com um ano, aí eu paguei o carro que ele comprou, aí ele me deu a praça. Ele vendeu o carro e me deu a praça. Aí eu comprei um carro pra mim. Comprei como? A minha mulher emprestava dinheiro ao cunhado dela. Aí o cunhado dela pagou o dinheiro com um garrote. Aí esse garrote ficou, virou um boi, né? Aí eu vendi esse boi e dei minha entrada no carro. Carro usado. E hoje ela cobra dinheiro desse carro, desse boi. Eu nunca paguei. Aí comprei um carro e fui trabalhar pra mim na praça. Aí fiquei trabalhando na praça. Aí foi quando eu arranjei um emprego. Aí chegou isso em 70... Em 78, mais ou menos. Eu estava na praça, aí chegou um rapaz perguntando se... pelo Zé Leão. Zé Leão era um colega meu. Eu disse, rapaz, ele deu uma saidinha. Quer dar uma esperada? Ele esperou. Quando foi com uns 10 minutos, é. Ele não chegou, vamos viajar ali e embora. Aí foi pro Geraldo Cossiano. Na casa do seu Cicinho, que era um vereador. Era tempo de política, né? Aí chegou lá, o rapaz foi com ele. Desceu, entrou lá na casa, conversaram para lá e voltamos. Aí quando ele chegou, perguntou o contrário, disse tanto, ele me pagou. Foi com uns 3 dias depois, aí ele chegou, já não foi mais procura do Zé Leão. Aí vamos a mesma viagem, digo, vamos. Aí disse, você quer conhecer o deputado? O deputado faz 40 e tantos anos, era uma autoridade danada. Quem conhecia o deputado era... Aí eu quero. O deputado, era o deputado Edson Lins, que o irmão dele, o doutor Edson Lins, morava na mesma rua que eu morava, já na Espedão Rodrigues. Aí conheci o deputado, uma figura humana maravilhosa, homem dessa grossura, agora conversador, amigo. Aí fiz amizade com ele, fiquei fazendo as viagens dele. Final de semana, chegar e fazer as campanhas dele. Né? Chegou um ponto dele vir no carro oficial, dispensar o motorista e eu ficar com o carro oficial. Aí ele chegou, aí ele disse, olha, quando houver uma oportunidade, eu não boto na Assembleia. O filho dele, doutor Edinho, chamado doutor Edla Lins, era presidente geral da Casal. Só não lhe boto na Casal porque o salário é pouco. O filho do deputado era presidente da Casal. Então eu vou levar para a Assembleia. Aí eu fiquei trabalhando com ele. Na semana, às vezes, ele vinha com o carro oficial, dispensava o motorista, eu ficava com ele. Quando foi em 81, aí ele me contratou pela prefeitura de Mar Vermelho, que o irmão dele era chefe político de lá, seu Neto Lins. Aí me contratou pela prefeitura de Mar Vermelho, com requisitado para a Assembleia. Um ônibus pela Assembleia. Aí eu passei... Fui para a Assembleia trabalhar, mas ele na Assembleia. Já com aqueles carros oficiais, já vai. Antes de terminar o ano de 81, aí ele me contratou no DR, que era mais seguro, né? E a prefeitura, eles podiam perder e me botaram para fora. Aí me contratou no DR, mas já fui reassinando o contrato e delegando a requisição, requisitado pela Assembleia. Com muito pela Assembleia, fiquei na Assembleia. Quando foi em 82, aí o deputado perdeu. O deputado Edson Lins perdeu. Aí eu fiquei, eu era da Assembleia, do DR. Suruagi governador, em 82. Baixou um decreto. Sim, quando o deputado perdeu, aí queria me botar, o chefe de transporte, que era o Calheiros, queria me botar à disposição. Do presidente, não vou nem dizer o nome, um homem de uma cara tão feia no mundo desse tamanho, mais gente boa, mas eu não conheci, né? Eu digo, rapaz, Calheiro de Arapiraca não tem 4 deputados,
Nezinho, Eliandado, Neusvaldo e Ismael. Ele disse, rapaz, de Arapiraca não tem 4 deputados, eu não moro em Arapiraca, porque nesse tempo eu morava na casa da irmã de Maceió. Em bota a discussão de um deles, eu disse, quem? Eu digo, o deputado Nezinho, porque o deputado Nezinho, meu pai já deu em favor do deputado Nezinho. E meu irmão era casado com a prima do deputado Nezinho. Eu digo, rapaz, bota para o deputado Nezinho, aí o Calil falou com o deputado Nezinho e me aceitou. A deputada Nezinho me aceitou, eu fiquei com ele. Suruagem governo em 82. Baixou um decreto, todos os funcionários voltar para sua repartição de origem. A minha repartição no DR, olha o salário. Era, acho que salário mínimo. Aí o deputado, resultado, me deu um cargo de comissão. Eu fiquei cargo comissionado e fiquei requisitado ontem pela Assembleia. Aí fiquei, quando foi em 86, aí eu passei efetivo na Assembleia. Mas eu agradeço muito quem me deu a mão, fora dos meus irmãos que me deram apoio, foi o deputado Nezinho e o deputado Edson Lins. Edson Lins, porque me levou para lá, e o deputado Nezinho, porque me segurou. Porque se não fosse o deputado Nezinho, eu tinha voltado para o DR. Salário. Uma diferença danada do salário da Assembleia. Acho que eu não teria formado meus filhos. Aí eu fiquei com o deputado Nezinho. Me apoiou muito, me dei muito bem com ele. Dona Paula é uma pessoa incrível, que eu acho que ela veio o mundo só para servir. Dona Paula nunca chegou, não conheço ninguém que chegasse da academia e falasse com Dona Paula para não ser servido. Era uma mulher santa, eu considero como uma irmã Dulce. A campanha era do deputado, mas a gente ficava mais de Maceió e ela que aguentava aqui tudo. Era todo mundo, incansavelmente ela trabalhava. Não era, era para todo mundo, não era para dizer assim, esse não vota em mim, aquele não. Não, quem chegasse lá que procurasse, ela servia. Como hoje a família continua. Aí foi aí que eu eduquei meus filhos com um salário. Terminou. Em 86, o meu sonho era educar os filhos. Aqui não tinha faculdade. Aí minha filha mais velha foi fazer faculdade. Aí eu fui para Maceió com ela. Porque naquele tempo, o deputado Nezinho era lá em casa. E eu era muito ciumento com os filhos, eu não queria deixá-la lá sozinha. Aí foi quando eu deixei o deputado Nezinho, fui trabalhar na Assembleia com outros. Em 86, passei 4 anos. Aí fiquei lá, aí depois formou-se a primeira, foi a segunda, depois foi o terceiro. Aí eu devo muito, muito mesmo ao deputado Nezinho. Foi ele que me apoiou, foi ele que me deu tudo que eu, os 4 anos que eu tive com ele, fui muito bem tratado. Foi meu chefe, não era um chefe, era quase um pai. E aí me deu, eu tenho a honra de dizer que sou amigo da família Nezinho, especialmente o Ricardo. O Ricardo é humilde, é inteligente, é honesto e trabalhador. O Ricardo é aquela pessoa que, é como eu disse, deixa a gente tão à vontade, que muitas vezes a gente não sabe nem se está na presença da autoridade com ele. É aqui na Assembleia de todo canto. Teve a primeira, é Patrícia. Patrícia Márcia Clarino Marques. Hoje ela é psicóloga. Vem a segunda, Fabrícia Mestre Clarino Marques. Dentista. Terceiro e último, Clarino Marques Teixeira, que é médico. E o último. Eu só tenho 2 netos. Patrícia tem uma filha. E o Clarinho tem um filho. A outra não quer filho, já tem acho que 50 anos, não quer filho. Meu avô não conheci. Não conheci. O pai do meu pai não conheci. O pai da minha mãe não, também não conheci, que era o Zé Ferreira, que na época ele tinha patente, era tenente Zé Ferreira, aqui do Quati, que era primo do Capitão Sulino. O Capitão Sulino era um político que tinha no Coité do Nó, um famoso, né, que mandava na região toda. Era o Capitão Sulino, primo, acho que do Tom Albuquerque ainda. E o meu avô era primo do Capitão Sulino. Naquela época era o patente, era o tenente da Ferreira, quem mandava nessa região aqui. Naquele tempo cada um mandava na sua região, né? Os moradores que eu lembro aqui só tem Luiz Guilherme, Zé Vermelho, que já, eles já morreram, né? Zé Cadal, eram os primeiros moradores. Eu me lembro do Santos,
É, do Ferreira, que era o pai do deputado Nevinho. O nome dele eu acho que não era nem Santos, mas a gente chamava de ser Santos. Pedrinho, que era primo ou irmão dele, Domingos, Zé Ferreira, era esses donos da Serra Ferreira. Quando foi naquela seca de 70, aí o pessoal invadiu no mercado público e carregaram a farinha de todo mundo. Aí ficou sem nada, sabe o resultado? Eu que fiquei dando a feira. Eu que fiquei dando a feira. Um genro foi para Pindorama, que hoje está rico lá, mas na época foi para lá. Outros foram para o Rio e eu fiquei dando a feira do velho. O velho para mim não era meu sobrinho, não era meu pai. Eu fiquei até ele morrer, nós demos assistência, levamos ele para Maceió, internamos. Tanto deu assistência ao velho como demos a velha. E nós era, eu era, quando eu chegava lá, na hora que eu chegava já estava um chinelo e uma toalha para ir para o banheiro, tomar banho e me tratar dessa maneira. Foi muito bom comigo. Eu, foi, primeiro não queria, mas para mim foi um dos melhores amigos que eu encontrei. Foi o meu. O Santo Antônio é o seguinte, lá em cima no morro tinha um pé de goiaba e tinha uma espécie de uma cruz. Mas já tinha, o pessoal já enterrava gente lá, eu acho que não era nem nascido, né? Teve uma febre que andou passando por aqui, eu esqueci o nome, que quando morriam, as pessoas iam para a Praia da Banana, né? Quando morriam, enterravam lá em cima no morro. E era contaminada, essa doença era contaminosa. Aí enterravam lá. E por isso, botaram o nome do Morro Santo. Sexta-feira da Paixão, o pessoal ia visitar lá. Aí depois foi que o Dimuri aí começou a fazer aquela igreja, fez aquela festa e foi o Morro Santo, a nossa nome. Tinha. Ah, era. Tudo era melhor naquele tempo. Na igreja, ou nas casas, tinha um retrato que se cobria com um pano, né? Na época de Semana Santa, se cobria aquele retrato com um pano. Nas igrejas era a mesma coisa. Os filhos, os afilhados, tinha a tradição de chegar na casa dos padrinhos, se ajoelhava, dava a bênção. Agora sempre levava um presente, mas o padrinho já estava com dinheiro em casa. Muitas vezes os afilhados já iam já pensando no dinheiro, e pegavam o dinheiro e dava. Mas tinha essa tradição, se ajoelhava e dava a bênção aos pais e aos padrinhos. Não falhava, Semana Santa não falhava. Não podia fazer nada, nem ter a lei de gado, nada. Não podia fazer nada, Semana Santa. E eu achava muito interessante aquilo, eu achava muito bonito. Né? As pessoas também não comiam de manhã, só iam almoçar meio-dia. Jejuavam. Eu nunca jejuei. Mas as pessoas tinham o hábito de jejuar. Eles faziam Judas de pano, um boneco. E quando era no sábado, aleluia, aí botava aquele Judas trepado num pau, aí matava o Judas. Eu me dava facada, nos dava paulada e acabava com Judas. Na minha casa, por exemplo, às vezes chegavam os vizinhos, os amigos do meu pai, era um revólver e um punhal. Um punhal chamava cabo de tatu, rabo de tatu. Era um cabo bonito, bem feito, um punhal. E às vezes eles ficaram nas costas. Sabe quando chegava lá na minha casa, aí encostava a espingarda e deixava mais um revólver no quarto e um punhal. Mas aquilo não era para roubar ninguém, não. Aquilo era para respeitar e ser respeitado. Todo mundo usava, era abertamente. Os bailes, conheci muitos bailes, ia muitos bailes, quando chegavam as pessoas armadas com revólver, dava os donos da casa para guardar. Todo mundo chegava armado, pegava o revólver, o faca e dava o dono da casa, o dono da casa guardava. Era, aqui no Zé Vermelho, chegava soldado, naquele tempo tinha cinco, quatro ou cinco soldados. Isso nos anos 60, 60 e pouco. Tinha um mané soldado que chegava aí para vir para a noite, ele chegava aqui, tirava a túnica, que era que nem uns paletó. Tirava a túnica, pegava o revólver, dava a meia túnica, arranjava uma camisa para ele, ele dançava até bicido. Soldado. Dançava até, era um galego, um mané soldado. Dançava até bicido. Se alguém brigasse aí, eu alcancei gente amarrada. O reserva meio mandava amarrar, tinha um pé de cajueiro, o cabo amanhecia amarrado. Era amarrado, o pessoal dançando, e se o cabo fosse pregar, amanhecia amarrado. Eu ainda alcancei isso, ficava 7 horas da manhã amarrado no pé do cajueiro. Era assim. Sempre cada baile tinha um cabo que eles gostavam muito de brigar aqui na Passaradeira. Essa família, parece que ainda eram meus parentes.
Gostava muito de brincar, sabe com o quê? Às vezes com pinhão, brigando, furava a cabeça do... Você conheceu o pinhão? A gente jogava pinhão, ele ia com o pinhão no bolso. Tinha um caba aí, toda festa que ele ia, ia acabar a festa, que era com o pinhão no bolso. Começava a discutir e jogava pinhão, que é um prego na cabeça do cara. Esse amanheceu amarrado, umas duas vezes amanheceu amarrado. Chegou uma época que era justamente de eu aproveitar. Mas aí veio o diabetes, veio a visão, né? Aí eu não tenho. Meu filho, outro dia mesmo, ele estava falando em comprar um pacote, para um cruzeiro, né? Para visitar o país aí. Meu filho, eu vou para onde? Se eu não vejo. O último show que eu assisti foi de Bruno Marrone, eu acho que tem uns 2 ou 3 anos. Fiquei no camarote, eu acho que não tinha 10 metros, só vi o jogo de luz. Aí não vou. O que é que eu vou fazer? Ele quer a gente passear, não vou. E eu conheço. Eu só me sinto bem aqui, por quê? Porque aqui eu estou com meus animais, já daqui para ali. Eu vou olhar um gado, ali em cima, aí eu fico no meio deles, que eles se criaram, tem um bocado deles que, assim, desde pequenininho que eu fico passando. Eu chego perto do meio e digo, esse é quem? Esse é filho de quem? O rapaz é quem diz, não, esse é filho de Bacatá, Bacatá, Bacatá. Não vejo bem, eu vejo o vulto. Estou lhe vendo o vulto. Não dá para eu ver a sua filha na minha direita. Se passar ali agora, não sei quem é. Aí não tem como mais viajar, né? Quando eu tinha visão, aos domingos, eu ia assistir a missa, mas hoje quase não vou. Eu sou católico. Eu acho que eu acredito em milagre, eu tenho uma santa protetora. E qualquer coisa que venha pesado para mim, aí eu não entrego. Não tem nada difícil para mim, sabia? Nada difícil para mim, tudo é... Nunca teve... Olha, eu nunca tive acidente. Meus filhos nunca foram acidentados, nada. Não tem nada. Eu sou uma pessoa, acho que é abençoada por Deus. Só eu acabo morar num canto, numa casa alugada, 2,5 metros de frente, e hoje morar aqui, com apartamento de Marçal, com casa na cidade. Eu tenho casa na cidade, no centro, lugar da loja. E eu olho assim, muitas das vezes, eu empregado. Aí eu olho assim, deitado nessa... E aqui são 6 funcionários. Só da casa são 5, um cuida do gado. O cara que era empregado, ajudar de caminhão. E eu olho assim, meu Deus, eu não merecia tudo isso. Mas se Deus me deu, porque eu mereço, né? Nunca vou perder, por quê? Porque foi Deus que me deu. Foi honestamente. Não tomei nada de ninguém, foi honestamente. A ajuda que eu tive foi de Deus e desses dois homens que eu acabei de dizer, o deputado Nezinho e o deputado Assumir. Todo mundo tem oportunidade. Na primeira oportunidade que me deram, eu peguei. Pra você ver uma história. Olha, esse negócio da viagem, eu estava na praça. Se eu fosse um cara burro, quando eu fiz a viagem para o deputado, fiz a segunda vez, disse, agora eu vou enricar, vou aplicar, né? Cobrar a cara, pronto. Deu já na praça. Não fiz amizade com ele. Hoje, sou considerado uma pessoa quase da família. Olha, tudo com meu esforço. Mesma coisa com o deputado Nezinho. Gosto muito do Lino Nezinho, eu gosto do Ronaldo. Ronaldo é uma figura, você conhece o Ronaldo? Doutor Ronaldo? Aquilo é uma figura inofensiva. Ronaldo é igual um filho meu, é inofensivo. Mas gosto do Ronaldo, gosto do Ricardo. Gosto do Rogério, gosto do Rodolfo, gosto da Ruth, gosto da Rosa, gosto de todos eles. Tudo, meus filhos representam tudo para mim. Todo o meu orgulho é dos meus 3 filhos. Tudo para mim, meus filhos. Porque me ajudaram, eu ajudar eles. Porque eu digo, pobre, a gente casa uma filha com cabo. Às vezes o cabra não presta, depois a filha volta para dentro de casa com um filhote, né? Aí a miséria continua. Não, vão estudar e elas aproveitaram estudar, porque hoje elas não precisam de marido. Elas têm que viver. E meu filho é um homem que... Nunca vi meu filho com raiva. Nunca vi meu filho assim, nunca foi preciso reclamar nada do meu filho. Nada de eu reclamar dele, desde rapaz. Nunca reclamo nada dele fazer negócio errado. Ainda hoje, onde ele passa, é o Deus que passa. Recebeu já o título de cidadão honorário, numa cidade dele. Faz uma festa das crianças, do bolso dele, dessa cidade onde ele recebeu o título de cidadão. Ele, todo ano, no dia das crianças, ele lota o carro, mais 2 amigos médicos e vão entregar os presentes das crianças. Na cidade, tem uma cidade que ele ficou, tem uma cidade... Quando ele vai arranjar uma mãe, ele tem, em Ribeirópolis,
ele fez uma amizade lá com uma cidadã de 90 anos, de 80 anos. Ele atende lá, pois ele, quando sai do escritório, do consultório, à noite tem que jantar com ela, ela está esperando para jantar. Ele tem que sair, tem que ser 8 ou 9 horas da noite, ela está lá para jantar com ele. Ele é assim. É uma pessoa, é um meninão. Ele é um meninão, até parece tímido. Mas não tem maldade com ninguém, é um bom amigo, trabalhador, não. Só ele tinha assim, não precisava ser médico não. Se ele fosse um carroceiro com essa dele, já não me agradava. Então assim, nunca me deram trabalho em nada. Nem dos três, nada. Hoje eu vou na rua de mês em mês, vou pagar energia, água e fazer a feira de medicamento e comprar ração para os animais. Pronto, é o que eu faço. Só que eu faço, não vou para a rua passear, em que? Se eu não vejo nada, não vou para shopping, o que é que eu vou ver em shopping? Só sai negócio, eu vivo mais aqui, meio que meta esses animais. Estou até dizendo, se eu perder a visão de uma vez, eu vendo, já comecei a vender. Agora eu vendendo e com pena. Eu vendi o mês passado, vendi 5 vacas, mas com pena de vender, justamente porque de qualquer hora eu posso perder a visão de uma vez e fico na mão dos outros. Já conheci, já ouvi falar, o Ricardo tinha esse projeto faz mais de ano, né? Que o Ricardo é atuante. O Ricardo é um homem inteligente, atuante. Isso, ele tem um teste de serviço e é reconhecido, porque ele é o segundo mais votado no estado e o primeiro mais votado em Arapiraca. Ele é reconhecido, o pessoal reconhece ele. É uma pessoa humilde, o Ricardo é um meninão. Ricardo não tem maldade com ninguém, não. Foi boa para os meus netos, quando meus bisnetos, quando eu morrer, saber, porque eu não sei da minha história, da minha família, eu não sabia. A semana passada foi que veio uma prima minha que está fazendo um livro, foi que me contou quem são meus parentes aqui, que eu não sabia. Tinha uns que eu pensava que eram parentes, e não eram, e outros que eu pensava que não eram, eram parentes. Não conheci o pai do meu pai, não conheci, não sei nem o nome do pai do meu pai, né? Eu não tenho, a família mesmo, são todos meus parentes, mas é tanto assim que a gente não é chegado. E quando eu fiz essa casa aqui, eu digo, vou fazer uma casa para os meus parentes, mas não sei quem é meus parentes. E eles não são muitos, eu acho que não me procuram, né? Tem muitos parentes aí, mas é quase todos meus parentes. Eu quero agradecer toda a minha família, aqueles meus irmãos, minhas cunhadas que me apoiaram. Meus amigos que me apoiaram, como o deputado Nezinho, deputado Edson Lins, foi que me deram a mão, graças a Deus. E muito obrigado a todos. Deus tenha todos.